optamos pela criação de pacas, porque por ser um animal da nossa fauna e que está em risco de extinção, é uma carne muito apreciada, tem um valor comercial muito bom e também com o objetivo de preservar a espécie. E também como uma opção para pequenos produtores, por ser um animal que não necessita de instalações muito sofisticadas e também como uma boa fonte de renda para pequenas propriedades. Bom, o manejo, teoricamente, é muito simples. Esses animais são divididos em baias, né? Cada fêmea fica em sua baia e, de acordo com o ciclo reprodutivo de cada uma, é identificado o cio desses animais e colocado o macho por determinado tempo junto com essas fêmeas para que ocorra sua fertilização. Decorrido esse período, os machos são separados das fêmeas para que possam ter as suas gestações tranquilamente. As instalações são espaços pequenos, né? O animal, a única coisa que ele precisa é de um abrigo, geralmente um caixote, uma manilha de concreto, e que esteja limpo. Como é um animal também que gosta muito de água, tem uma área que eles se alimentam, que eles tomam banho e fazem suas necessidades. E são animais que têm hábitos noturnos, então você não vê tanta atividade deles durante o dia. Bom, são animais que praticamente comem de tudo que encontram na natureza. Basicamente, no nosso caso, se alimentam de frutas, de tubérculos, cereais e principalmente de frutas da estação. Então, se consome muito banana, milho, abacate, abóbora, mandioca, batata doce, maçã, cenoura, geralmente frutas da estação, mexerica, goiaba. Então são animais que não têm um alimento definido, isso varia muito conforme a época do ano, mas basicamente são esses alimentos. E também ração de cobaia, fizemos também alguns testes com ração de equino, se adaptaram muito bem, mas não tem muito luxo, são animais que se adaptam com vários tipos de alimento.